o brasileiro. Participação da deputada Benedita da Silva, do PT. É um momento forte, muita simbologia e representa todo o nosso compromisso com a causa indígena do Brasil, né, Jandira? Não tem dúvida. Ali, quer dizer, que foi atacado, agredido, né, do púlpito da ONU pelo Bolsonaro, quer dizer, é a primeira manifestação pública dele. E com esse acolhimento pelo Parlamento Brasileiro, que é a Casa de Representação do Povo Brasileiro, onde ele vai se manifestar e, de fato, autenticamente, que é o que ele é, representante da população dos povos indígenas, dizer o que pensa disso, né? Até porque ele vem de muitos anos construindo essa pauta, interferindo, ajudando e construindo com as representações do povo brasileiro, todos os direitos, inclusive impressos na Constituição brasileira, que Bolsonaro faz questão de negar a Constituição e os direitos. Então é muito importante, ele vai participar da coletiva, depois vai para a liderança da minoria, participar do Fórum Permanente sobre a Amazônia que nós criamos aqui para construir, ajudar a construir não só a pauta, mas o ato de Marabá, que terá no dia 17, que nós todos estaremos lá em defesa da Amazônia brasileira. É o nosso compromisso, não só da solidariedade a esta grande liderança indígena, né, senadora Dedade? Mas de solidariedade, mas principalmente de compromisso nosso com a causa indígena no Brasil, que é a senadora Zenaide do Rio Grande do Norte. Olha, eu queria dizer que nossos índios, em 1648, Felipe Camarão, o índio Poti, juntou todos os índios e formar o Exército Brasileiro, juntamente com Henrique Dias Negros. Mesmo sabendo que esses brancos estavam aí para subtrair um pouco do seu território. Mas na hora de defender o território brasileiro, formar o Exército Brasileiro, em 1648, deram uma lição de cidadania, de soberania a esse povo. Como vamos desmerecê-los, gente? Nós estamos aqui para defender todas as formas de vida desse Brasil. E os índios foram nossos antecessores e já defendeu esse território. Parabéns, Raoni, estamos aqui com o senhor. Não vamos aceitar desmerecer um Raoni, um brasileiro de verdade, que tem coragem de levantar a mão e defender a sua terra. Ele é a referência da luta indígena no Brasil, né? Um discurso que não levou a grandeza do povo brasileiro à Organização das Nações Unidas. O Brasil sempre teve presença. E esse ato nosso, dos partidos de oposição, lideranças dos movimentos sociais, é no sentido de dar solidariedade. Mas, sobretudo, de dizer, nós temos compromisso com a Amazônia, com a sua preservação e com a causa indígena no Brasil. E aqui, né? Está chegando e vamos todos recebê-lo com muito carinho, pelo que ele representa para o Brasil, para a democracia e, sobretudo, para a Amazônia. Você viu o deputado Zé Guimarães, muita expectativa aí na chegada do Cacique Raoni, essa importante liderança indígena aí, que está fazendo frente ao Bolsonaro, né? Os gritos aqui que a gente escutou é Raoni si, Raoni sim, Bolsonaro não, Amazônia fica, Bolsonaro sai. Então muita expectativa aí nessa chegada, a gente está acompanhando aqui, um momento aí de muita tensão aí, vários deputados se somando nessa luta, deputados da Frente Ambientalista, deputado do Fórum da Amazônia, Fórum da Amazônia que acontece na liderança da minoria, a gente está organizando também essa atividade, então, atividade muito importante aí. Você está acompanhando a expectativa para a chegada? E vários deputados aqui na chapelaria que é essa parte central. Uhum.
sociedade toda? É, aqui na chapelaria, essa parte central, né, que está praticamente fechada por essa mobilização aí que aguarda a chegada do cacique Raoni fazer essa frente aí, essa resposta ao a pronunciamento do presidente Bolsonaro na Assembleia Geral das Nações Unidas. É o momento de resposta. Então acompanhe aqui. Saindo dessa recepção, ele vai seguir lá para o Salão Verde, que é ali logo antes do plenário. E lá ele vai dar uma coletiva internacional, ou seja, ele vai falar com imprensa nacional e internacional, respondendo aí a baixaria que o Bolsonaro fez. Raoni é uma grande liderança indígena, liderança histórica, comprovada, né? Bolsonaro tenta criar falsas lideranças aí, mas sem muito sucesso. Bolsonaro não engana muita gente, né? Na Assembleia das Nações Unidas, ele enfrentou ontem, né, um plenário que sabe das mentiras dele, tem os dados da NASA sobre as queimadas e desmatamento. Então as mentiras que ele falou, muitas vezes ele falou para a base dele, né, mas não consegue enganar uma plateia mais qualificada, né? Então foi um discurso para os deles, né? Raoni está chegando a qualquer momento aqui. A gente vai escutar mais uns deputados aí. Vamos escutar o Valmir Assunção. Zaratini está entrevistando aqui o Valmir Assunção. Olha, para nós é muito importante, até porque Bolsonaro na ONU fez um discurso muito ruim, atacando os indígenas, atacando as demarcações de terra, foi feito pelo presidente Lula e pela presidente Dilma. Por isso, aqui também é um ato de solidariedade, de apoio à causa indígena, porque acreditamos que é fundamental a demarcação das terras indígenas, é fundamental o respeito à população. Vamos escutar uma líder indígena que está participando aqui da atividade. Vamos aqui. Que é o nosso voo Raul Bem Moura, que é do Mato Grosso. Eu sou Caiapó do estado do Pará. Faço parte da família. Ela está falando, às vezes ela está falando. Está tendo uma transmissão ao vivo. Mas tem uma falando aqui, ela está falando. Chegou. Ele está chegando já. Vamos afastando. Todo mundo dá um passo para trás. Vai falando. Aqui é e estamos aqui, relação sanguínea, né? Com a... Estamos aqui realmente para poder defender uma liderança histórica, não só para o meu povo, não só para o nosso povo Kayapó Mbengocré, mas para o Brasil e internacionalmente também, porque a luta em relação à construção de Belo Monte em 1988, ele era uma das pessoas liderando e contra Belo Monte. Então a luta dele continuou, e também de oposição, continua mesmo. Chegando para poder prestar anos, porque a gente não tem uma idade aproximada, né, dos povos antigos. Então precisamos muito, 96, então precisamos muito valorizar nossas lideranças e apoiar nossos ancestrais. Aí chegou o líder Raoni aí, muita movimentação, né? Raoni chegando, é mais importante aí. Raoni chegando, muita movimentação aí dos fotógrafos. Ele veio aqui responder as provocações do Bolsonaro, né? Bolsonaro baixou o nível e ele vem subir o nível aí. Liderança aí consagrada mundialmente, nacionalmente ele teve vários momentos de muita importância, né? De defesa da floresta em pé. Enquanto o Bolsonaro defende derrubar, um empurra aqui, os fotógrafos realmente querendo fazer a foto deles aí, desse momento. Muita mobilização aqui na Câmara e esse momento. Quem estiver vendo, compartilhe para que mais gente veja. É um momento muito importante. Compartilhe nos grupos. A gente vai escutar a fala dele daqui a pouco. Deputada Joênia Wapichana, da Rede, ali, a única deputada indígena. Do lado do cacique Raoni, o
Ayrton Faleiro, Padilha, deputada Jandira, te acompanhando nesse momento importante aí da chegada do cacique Raoni, defendendo as pautas aí que são históricas, lutas dele. Empurra, empurra, que é muito grande. Cacique Raoni mobilizando aí a imprensa inteira. Raoni sim, Bolsonaro não, é o grito. O grito é Raoni sim, Bolsonaro não. Você tá com o meu... Beleza. Bora. Aí, muita mobilização dos grandes meios de imprensa. Quem estiver vendo agora, não deixe de compartilhar. Muito importante aí para que mais gente veja. Aí uma confusão aí. A segurança aqui é sempre muito truculenta, então estamos tendo um momento aí de conflito. Cuidado aí que você. Cuidado aí. Aí, muito difícil aqui o trânsito aqui, né? A entrada aqui na chapelaria, na parte que a segurança sempre faz muito controle. A gente está acompanhando aí essa chegada. O deputado Jandira está tentando intermediar aí com a segurança aqui da Câmara, que é sempre muito truculenta. Deputada Jandira aí, da liderança da minoria, organizando essa entrada. Movimento muito interessante aí. Ele vai fazer uma coletiva internacional. A gente está com o melhor ângulo possível aqui. Todo mundo querendo fazer a foto, né? Da chegada do Raoni. Pessoal da imprensa, vamos ver, gente! Muita mobilização aqui na Câmara. A entrada aqui no... A entrada aqui muito movimentada na chapelaria. Muito empurra, empurra. É a foto do dia, né? A chegada da Raoni aqui na Câmara dos Deputados. Ele que vai fazer uma... Aí, muita mobilização, pra você ver. Ali, aqui a entrada pro Salão Verde. Vai ser uma aventura, gente. Raoni sim, Bolsonaro não. Muita mobilização. Subi a escada de ré aqui. Se eu cair, vocês estão vendo, viu? Raoni tenta andar. Raoni tenta andar aqui, né? Ele que encontrou o Macron, encontrou o Papa Francisco. É uma liderança legitimada por décadas, né? Décadas de luta, décadas de mobilização. Olha o cacique Raoni te acompanhando essa chegada, muito mobilizado aqui na Câmara. Subindo, pessoal. A gente sobe agora pro Salão Verde.
Salão Verde, aí muita mobilização aqui, passamos pela chapelaria, passamos aqui entrando agora no Salão Verde, onde ele vai fazer uma coletiva internacional. Você vê a imagem agora da Raoni. Raoni subindo aí, entrando no Salão Verde, que é a antessala. Muita mobilização. E agora a gente vai correr um pouco para alcançar o local que ele vai dar essa coletiva. Tá com muita atenção nisso. Quem estiver vindo agora, acidente aqui. Difícil. A gente vai montar aqui, gente. Segura. Vai lá, bota pra gravar o som. O som mal. Eu acho que esticaram muito. Acompanha o carro aí. Acho que o pessoal tá atropelando o microfone. Galera, cuidado com o que vai ficar. Galera, bora baixar. Baixa aí, ó. Não, tem que ir pro lado aqui, não dá, cara. Tá lá. Acabou. Porra, amigão. Fica aqui. Não, eu segurei na hora de segurar. Acompanha a fala do Raoni daqui a pouco, está sendo montada uma coletiva. Então, gente, daqui a pouco começa a coletiva. A gente tá ao vivo. Quem estiver vendo agora, não deixe de compartilhar. Aqui não tá pegando nada, Rafa. É. Não poderia ter recepção maior do que essa, por isso é um prazer ouvi-lo aqui, Cassi. Caros amigos, eu entrei aqui e me senti muito feliz por ser recebida por vocês. Boa noite, Maria. E de Maricão.
Airele. E de um maridão, comer meu marimega de Itanenha. Eu quero falar para vocês que meu pensamento é tranquilo, que meu pensamento é pela paz. Itanenha! Funcionário nem é cabelo. E mãe vende o que dá. Cate funcionário que dá. Olha só. Tá nem lá. Cabelo por nome, né? Uma vara, minha mãe. Tá nem lá. O Bolsonaro falou que eu não sou uma liderança. E ele que não é uma liderança e tem que sair. O demônio é bundo onde fez, que ele fez a gari, a ver com bem, com monagastó que foi, e a camisa de ou não, e a tata benar que me puni com mar, que ia, tá nem a. Antes que algo de muito ruim aconteça, ele tem que sair, para o bem de todos. Muito bem. Bora, Bolsonaro! Bora! Bora! Tá nem a. E de Marijão, né? Marambri, comer meu marimei, me cuni, comer bacuni. Ah, bem, cambaqui, né? A minha bacane, vircamine. Vai a bem, comuna, bem, marimamba, minha mãe, né? Já tá nem a. Eu volto a repetir que minha fala é para o bem viver. Minha fala é tranquila e não ofendo ninguém. Que todo mundo viva com saúde, com tranquilidade. E essa é a fala dele, é, pela luta dele e pela vida dele também. Muito bem. Mas... Gente, não dá. Pediu pra baixar o celular. Pediu pra baixar. Aí, né? O marimeiro. Mas mesmo... Para baixar. Aí, né? E já peine, come o marimeiga. Mas minha mãe, pode não comer bacunica, vai a colo, meia irmã, da minha comida, irmã, mãe, eu canto de boi, vou. É, a minha luta é pela preservação do meio ambiente, que hoje todo mundo está voltado os olhos para a destruição do meio ambiente. E o trabalho dele é para fortalecer, para preservar o meio ambiente para todos. Muito bem, Carlos. Eu mesmo. Por favor, querido. Por favor. E é exatamente essa a fala dele, em relação da luta histórica dele, da preservação pelo meio ambiente, da luta dos povos indígenas, da defesa dos povos indígenas e pela sobrevivência dos seus netos e filhos, pelo território, pela nossa vida, pelo meio ambiente. Essa a luta dele. E é exatamente por isso que reconhecemos ele, temos ele tanto como avô, tanto como uma liderança do nosso povo e do Brasil. E abre. Só isso. Muito bem. E por isso que todos nós estamos aqui. Raulice! Bolsonaro não! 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 Raulice! Nós queremos aqui reforçar a indicação do cacique Raoni para o Prêmio Nobel da Paz, merecida por sua garra, por seu trabalho sério, por ter feito esse trabalho dedicado à vida dele toda em defesa da vida dos povos indígenas. E nós estamos somando aqui povo indígena da Amazônia, Cerrado, do Sul, do Nordeste, justamente porque nós reconhecemos. Essa é a nossa liderança indígena. Esteja onde estiver, no Brasil, em Nova York, em Genebra, é a nossa voz indígena. E ele tem mais do que legitimidade, porque ele sim defende a vida e defende a melhoria da vida para todos os povos. Muito bem. Raoni, você me representa.
Pessoal, quero só dar uma informação aqui. Essa é a primeira manifestação. Deixa eu só chegar aqui. Deixa eu chegar aqui. É a primeira manifestação pública. Deixa eu só chegar aqui. Ai, senão não consigo. Deixa lá. Essa, tudo bem. Essa é a primeira manifestação pública do cacique reunir depois do desastre diplomático e político do Bolsonaro ontem na ONU. É importante que o parlamento brasileiro o acolha como uma representação autêntica dos povos indígenas, que é como todos nós aqui o acolhemos e o reconhecemos. Né? Nós não reconhecemos lideranças que não representam de fato os povos indígenas. E nesse momento ele é acolhido aqui e veio também fortalecer um fórum que foi criado por esse parlamento, que vai se reunir daqui a pouco na liderança da minoria, que é o Fórum Permanente de Defesa da Amazônia, que prepara uma pauta imensa de defesa da política ambiental e da Amazônia, e que prepara um ato para o dia 17 de outubro em Marabá. Todos nós nos deslocaremos para Marabá para fazer um ato em defesa da Amazônia, terra do nosso deputado Dmilson, deputado Faleiro. Cadê o deputado? Vem cá. Deputado Faleiro. Deputado Faleiro tem coordenado esse fórum. Foi quem teve, inclusive, junto conosco hoje a iniciativa de articular esse acolhimento aqui ao Cacique Reuni. Então é muito importante essa simbologia da presença do Cacique Reuni hoje no parlamento brasileiro. Então aqui está aqui a presidenta Gleisi do PT e outros parlamentares, outros líderes, líder do PSB, líder do PCdoB, líder do PT, todos os líderes da oposição aqui estão e outros líderes de partidos, vários parlamentares que podem se dirigir a vocês nesse momento. É isso aí, gente. Obrigado. Gente, queria também aqui, em nome do Partido dos Trabalhadores, manifestar nossa solidariedade ao Cacique Reuni, a toda a população indígena desse país, que foi desrespeitada no discurso feito por Bolsonaro na ONU. Aliás, desrespeito total aos direitos humanos, às conquistas do povo brasileiro. Receber Raoni aqui é de um grande simbolismo, mostrando, como disse Molon, que o parlamento brasileiro não concorda com a postura do presidente da República do Brasil, que nós estamos ao lado dos movimentos sociais, ao lado da população indígena, ao lado de todos aqueles que querem a democracia. E saudar muito o nosso fórum do Amazonas. Está aqui o Ayrton, está aqui da Amazônia, está aqui o Ayrton, está aqui nosso deputado do Pará, para que a gente possa realmente, através desse esforço com as entidades, chamar mais atenção do Brasil e do mundo para o que está acontecendo aqui e denunciar exatamente essa afronta ao Estado de Direito e à democracia brasileira. Pessoal, o Megaron Caiapó vai falar, inclusive, a pedido do nosso grande líder. Boa tarde. A pedido do meu filho Raoni. Silêncio, por favor. Desde novo eu venho trabalhando, venho ajudando meu tio Raoni para preservar a cultura do índio, costume do índio, a terra do índio, meio ambiente, tudo que ele vem fazendo, eu venho junto com ele, ajudando ele. E ontem Bolsonaro promoveu meu tio Raoni, falou na ONU para todo mundo já era reconhecido, meu tio Raoni, muito mais agora. Isso mesmo. Bolsonaro promoveu meu tio Raoni. Viva Raoni! Ele vai continuar defendendo indígena, defendendo a Amazônia, defendendo meio ambiente. E eu estou junto com ele. Nós estamos juntos. Nós aqui estamos juntos com o Cacique Raoni. Obrigado. Deixa eu só fazer aqui um agradecimento. Eu fiquei com a tarefa de ajudar a organizar, junto com o Fórum em Defesa da Amazônia, essa vinda do Raoni. E nós tivemos essa felicidade, primeiro, de ele topar vir aqui, né? Porque é a chegada dele, depois desse absurdo que ocorreu, né? Do presidente do Brasil falar mal dele, tentar desgastar, mas como disse o sobrinho dele, promoveu mais o Raoni, né? E ele topou vir aqui no parlamento.
E esse parlamento, Raoni, lhe recebe assim com muito carinho. Mas agradecer às equipes que trabalharam, das diversas assessorias, para que esse evento acontecesse. As frentes parlamentares que compõem o fórum, a frente em defesa dos direitos indígenas, a frente ambientalista, a frente quilombola e o nosso fórum em defesa da Amazônia. Então é um agradecimento à presença da imprensa aqui, massiva, e estamos muito felizes por isso estar ocorrendo aqui. E vou reforçar o convite que a deputada Jandira já fez. Dia 17 de outubro é o evento da Amazônia, do Fórum, lá em Marabá, tá certo? E saindo daqui, nós vamos fazer a reunião do Fórum, tá? Obrigado. Muito bem. Deixa eu falar em nome da frente. Depois da deputada Jânia, talvez alguém do PSOL, alguém do PSB, alguém do PCdoB, enfim. Eu coordeno a frente parlamentar indígena em defesa dos direitos dos povos indígenas. Passar mais para aqui, para aqui. Ontem nós fizemos uma coletiva de imprensa também, justamente para repudiar as declarações do presidente Bolsonaro. É um total retrocesso e um vexame internacional que ele afronta, ao invés de fazer uma explanação sobre o avanço e em termos de proteção aos direitos humanos, direitos indígenas, proteção à Amazônia, ele prefere atacar os povos indígenas, preferiu atacar uma liderança nossa que já tem uma atuação consolidada, que representa os povos indígenas por defender toda a cultura, os direitos. É inadmissível que um chefe de Estado venha justamente prestar esse desserviço ao povo brasileiro. Nós estivemos aqui também para repudiar essa declaração, porque nós entendemos nada mais urgente do que defender os direitos dos povos indígenas, somar a luta do cacique Raoni, somar a luta dos povos indígenas do Brasil, que estão aqui justamente para contribuir com esse mundo, com a qualidade ambiental. E nós estamos aqui na frente parlamentar indígena, justamente como, também como líder da rede Sustentabilidade, vindo aqui colocar o nosso apoio e a nossa solidariedade em relação ao cacique Raoni, mas também a todos os povos indígenas, porque quando atacaram a legitimidade, a liderança do cacique Raoni, atacaram todos nós. Colocaram nós ali numa situação de vulnerabilidade, porque o chefe de Estado que está dizendo que não vai mais demarcar terras indígenas, está colocando em risco a vida dos povos indígenas. Nós não podemos deixar isso passar. A sociedade brasileira tem que se manifestar, tem que manifestar dizendo basta, chega, tem que colocar um limite nesse descontrole do presidente Bolsonaro. E viva o cacique Raoni, e viva os povos indígenas. E a demarcação já? Demarcação já! Pessoal, eu queria manifestar, sou deputado do Pará, eu tenho 62 anos de idade. Claro, como todo paraíso, tenho ascendência indígena. Eu, apesar de ser um homem adulto, maduro, um professor há 42 anos, confesso publicamente, tenho chorado muito com as atrocidades que têm ocorrido. Ontem, por coincidência, o CIMI divulgou o relatório sobre violência contra indígenas. São milhares de vítimas da violência, mas houve um crescimento de mais de 20% de assassinatos de lideranças indígenas. Pessoal, quantos indígenas, quantas lideranças, para não falar em ambientalistas, trabalhadores rurais, que vão a mais de 300, quantos terão ainda que morrer? E mais, que direito um presidente da República tem de incitar o ódio, de dividir os povos e de convidar essa turma criminosa de grileiros e de desmatadores a desmatar e a incendiar e destruir o equilíbrio ecológico e a justiça social que merece tanto crescer no nosso país? Viva Raoni! Viva a resistência dos povos indígenas brasileiros! Viva! Zanino Capiberibe, PSB do Amapá, membro da Frente Parlamentar Indígena. Nós estamos aqui para dizer que foram os povos indígenas. Em abril vieram aqui e impuseram uma derrota ao governo Bolsonaro, derrubando a retirada da demarcação da FUNAI e a FUNAI do Ministério da Justiça. E a presença hoje aqui no Congresso do cacique Raoni vai fortalecer essa luta e vai garantir que as pautas que agridem os direitos dos povos indígenas sejam derrotadas. Toda a solidariedade ao cacique Raoni, aos povos indígenas do Brasil e ao nosso meio ambiente. Pessoal, vem.
Só um minutinho, o deputado Ayrton Palheiros vai apresentar uma representante do Xingu, que tem uma posição completamente diferente daquela que falou lá em Nova York. A Caio Lu é representante das mulheres xinguanas e estava na delegação com o cacique Raoni, e ela quer colocar aqui o que pensam as mulheres xinguanas. Boa tarde, meu nome é Caio Lu, sou representante das mulheres xinguanas. Olha a frente aí, pessoal, só um minutinho. Pode falar? Eu sou representante das mulheres xinguanas, faço parte da delegação Raoni. Eu queria dizer aqui para todo mundo, Raoni, ele é um símbolo de resistência, símbolo de paz, símbolo de resistência. Ele representa, ele nos representa, e o discurso do Bolsonaro não vai tirar a liderança dele. Ele nasceu liderança, ele vai morrer liderança. Ninguém vai tirar isso dele. Ele tem história de vida, de luta em preservação, meio ambiente, cultura indígena. Raoni sempre. Muito obrigado, pessoal. Já era. Seguimos ao vivo aqui, vamos conversar com mais parlamentares que seguem aqui nessa coletiva que virou um grande ato de desagravo ao cacique Raoni. Laila. Vamos conversar com a deputada Rosa Neide. Deputada Rosa Neide, estamos aqui ao vivo, PT na Câmara, várias páginas, PT Nacional, enfim. Deputada, qual o significado e a força simbólica desse ato de desagravo ao cacique Raoni? Muito forte, muito importante, todos nós estamos aqui reunidos com o cacique Raoni, porque é uma pessoa que simbolicamente representa todos os povos indígenas do Brasil. E eu estou vendo aqui também o povo xinguano lá do meu Mato Grosso, porque o presidente Bolsonaro levou uma índia xinguana que não representa os indígenas de Mato Grosso, não representa os povos do Xingu, e aí vai para lá falar coisas diferentes do que o povo xinguano pensa. E o cacique Raoni está aqui hoje. Eu penso que todo parlamentar que respeita o país está ao lado dele, porque tem que fazer um desagravo mesmo. O presidente da República não tem direito de colocar os povos originários como povos inimigos da pátria, sendo que são eles os verdadeiros donos. Obrigado, deputada Rosa Neide. Professora Rosa Neide, como ela falou, ela é do Mato Grosso. Ainda tem vários parlamentares aqui. E a gente vai ajustar a câmera aqui. Vamos aqui falar com o deputado José Guimarães. Vamos só ajustar a câmera, Guimarães, aqui, ó. Aquela câmera ali, ó. Ali. Aquela lá. Isso. Ah, agora estou vendo. E aqui no nosso canal, isso, no plantão, ao vivo, mais de 2.000 pessoas nos assistindo nesse momento. E eu quero aproveitar, como deputado do Nordeste,